Maragogi. Dia 2 de outubro, vote Ligue-se Perfeita. Guigui vice é 15. Todos aqui hoje vamos renovar a fé. Tá chegando a hora, São João do Sabugi. Estamos aqui, momento, reta final desta campanha, que foi uma das melhores ao nosso lado. Lice e Didi vai fazer com certeza uma grande administração. Lice, para a senhora, o que é esse momento? Mensagem para o povo de São João do Sabugi nessa reta final. Tá chegando o momento, dia 2 de outubro. Hoje chegamos ao fim, a reta final de uma campanha linda, maravilhosa, que cresceu de uma forma maior do que eu esperava. E hoje é o dia de agradecer a todos os nossos apoiadores, simpatizantes, eleitores, crianças, idosos, que tiveram junto com a gente durante toda a campanha, nos dando força, orando, enviando mensagens de energia. Hoje é um dia de agradecimento e de comemoração. Faltam só 2 dias para a nossa grande vitória, se Deus quiser. E aí o recado para o eleitor votar certo, primeiro para vereador, depois vota prefeito. Caros eleitores, não esqueçam de levar seus documentos. Levem o título e a identidade. Primeiro votem no vereador e confirmem. Em segundo, 15. Lidse e Didi, se Deus quiser. Estamos preparada para a festa da vitória, domingo à noite? Estamos, todos nós já estamos preparados. Vocês não tenham medo, eu tenho certeza que nós vamos ganhar essa eleição. Obrigado, Lidse. Valeu, gente boa. Pessoal por aqui fazendo a festa, mostra essa alegria. Pessoal abraçando aí a nossa futura prefeita, 15. Lidse, mostra aí. Mostra a imagem aí, o pessoal aí, ó, abraçando ao lado da nossa prefeita 15. Lidse e Didi, nesse momento muito especial. Vamos continuar acompanhando nesse momento, essa festa, desta quinta-feira, aqui em São João do Sabugi. Vamos embora mostrar aí essa alegria. Mostra aí, ó, olha só. Paz, paz, eu quero paz. Por que Lidse? Por que Lidse? Porque ela é gente fina e a gente já conhece o pai dela. Ele é legal para ser médico aqui em São João. Lidse, será uma grande mulher, uma grande prefeita? É mais do que grande. Vai ser ótimo o governo dela. No meio do povo, a juventude também acredita no 15. Lidse, como é seu nome? Maria das Graças. Maria das Graças, e aí para você? O que é esse momento, a primeira mulher prefeita em São João? Uma alegria muito grande, porque saber que é a primeira mulher prefeita de São João e que vai ouvir as outras mulheres, não só as mulheres, também os homens, mas e que vai lutar por todo mundo e que vai ser o melhor para São João. É a nossa futura prefeita. É o momento de todas as idades, de 6, de 40, de 20, de 80. É a festa do 15. O Heitor tem 6 anos. Heitor, com 6 anos, você já tem no coração que Lidse é o melhor para São João. Oi, é que Lidse vai vencer e que o Bacurau vai vencer. Então eu peço para todos que sejam Bacurau. Oh, beleza, valeu. Heitor fazendo a festa para você, a festa do 15. E o nosso blog Cardoso Silva presente fazendo a festa. Bonita, chega o momento, dia 2 de outubro. Prefeito, agora há pouco conversando com o Lidse, muito emocionada, está chegando a hora, está chegando o momento, o povo de São João de Sabugi dizer que quer mulher na prefeitura. Boa noite a todos. Realmente, como você disse, Lidse é uma pessoa muito inteligente, equilibrada, de propostas sólidas. E que São João hoje é o ápice da campanha e vai realmente dizer sim à mulher, a primeira mulher que vai governar a nossa terra.
prefeito Aníbal Pereira fazendo uma festa com a gente. Olha o povo, mostra o povo. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Mostra o povo. Mostra o povo, mostra o povo aí, ó. O povinho da chave aí, ó. Olha só. Chegando o povo, 15. Nesse momento de festa em São João Sabugi. Vai fazer uma gestão pra lá de especial. Todos vocês que acham que Lidia é a melhor, que acham que Lidia não é uma aventureira qualquer, que acham que Lidia, quando vocês procurarem, está na casa dela, que acham que Lidia, quando vocês procurarem, está na prefeitura, que acham que Lidia, quando vocês procurarem, não está numa casa de jogo, que acham que vocês vão procurar. Mesa de bar, vocês saibam que Lidia, quando vocês procurar, ela tá na casa de negão, ou tá na prefeitura, ou tá no meio da rua, porque ela vem pra salvar o mais um povo de São João. Que festa bonita, gente! Meus amigos, Marcinho é o peso pesado, mas André é o peso pena, mas vai lutar como vereador atuante e dizer, São João, que estou disposto e coloquei meu nome à disposição para ajudar o povo no que for preciso e não serei vereador de eleição. Pretendo ajudar o povo de São João durante os 4 anos de mandato. Vamos receber a nossa futura prefeita. Lembre-se. Vocês.
o que é melhor para São João. Tenho certeza que vocês sabem votar no certo. Ainda é tempo. Quem está em dúvida, quem não escolheu, ainda dá tempo. Faltam 2 dias para você acertar para os próximos 4 anos. Pessoal, muito obrigada pela força que vocês estão me dando e vão me dar, se Deus quiser, até domingo e nos próximos 4 anos. Boa noite, São João! E até a vitória, se Deus quiser! Alô! A nossa futura prefeita! Dia 2 de outubro, vote, ligue-se prefeita, que vice é aqui!